O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Lançaram as mãos e vos perseguiram, entregando-vos às sinagogas e levando à presença dos reis, dos governadores, por minha causa. Isso vos acontecerá para que vos sirva de testemunho. Gravai bem no vosso coração de não preparar vossa defesa, porque eu vos darei uma palavra certa de sabedoria, a qual os vossos adversários não poderão resistir nem contradizer. Sereis entregue até por vossos pais, irmãos, parentes, irmãos, e muitos de vós sereis mortos e odiados por minha causa. Será pela vossa constância que alcançareis a salvação. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Você escutou? Atenção, atenção. É pela vossa constância, perseverança, que alcançareis a salvação. Essa palavra devia estar escrita em nossos corações, cravada. É pela perseverança. É pela perseverança que alcançaremos a salvação. Perseverança que significa não desistir, às vezes na dúvida, não recuar nas incertezas. Você que está aí nessa tarde de quarta-feira, é pela perseverança, viu? Então, se por acaso, dentro do teu coração, dentro de você, tem algo que dá vontade de dizer, não, o ano que vem eu não vou ser catequista. Eu vou dar um tempo. Eu vou cuidar de mim. Isso não é de Deus. Perseverar. Continuar, insistir, acreditar. E sabe quem já fez isto? Maria. Eu estou fazendo este programa diante de uma imagem de Nossa Senhora. Todo programa eu faço e tem aqui Nossa Senhora. Que Nossa Senhora nos ajude sempre a perseverar. Acredite, o manto de Maria está aberto. Aberto para receber a minha, a tua prece. Peça para ela. Ela vai levar para Jesus. Nossa Senhora, que eu não desanime nunca. Não está fácil carregar a minha cruz, Senhor. Mas que eu não recue. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoai a água, a roupa dos enfermos, as fotos de família. Abençoai e santificai, Senhor, aqueles que mais precisam. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.